bonita, aqui é o Malandro202, trazendo aqui vocês no nosso canal mais um vlog. Galera, bom, esse vlog aqui acho que vocês conseguem ver que é um vlog um pouquinho de emergência. E primeiramente queria pedir desculpa por não ter tido vídeo ontem. Não foi uma culpa minha, eu tava esperando receber um vídeo de uma pessoa específica, porque ela ia... É um vídeo um pouquinho mais especial, podendo assim dizer, e não me mandaram. Não me mandaram, vou me mandar só na próxima sexta. Que louco, não? Mas tudo bem. Galera, bom, eu estou aqui no apartamento, estou gravando do celular mesmo, mas eu quero mostrar um outro motivo do porquê não teve vídeo e porque hoje também não vai ter gameplay. Olha isso aqui, tem até um carrinho de supermercado aqui. Tem carrinho de supermercado, tem ali atrás, tem tudo que... Mano, praticamente já trouxe tudo necessário para conseguir viver. Já tem também aqui, eu não consigo virar a câmera enquanto tô gravando, não consigo não, mas tudo bem. Ó, já tem aqui algumas coisinhas pra comer na geladeira, blá blá blá, esquece a cheia, tem sorvete. É a única coisa que tem no meu freezer é sorvete. Mas, ó, aqui tem coisas que eu trouxe, mais coisas que eu comprei, chegou a TV, tem internet agora também, olha aqui, tá começando a ficar habitável. Tem uma cama nesse quarto que eu falei pra vocês que ia ter. Tem lixinho no banheiro. Lixinho no banheiro. Tem cama nesse quarto aqui também agora. É, só preciso instalar essa porta lá. Tá, tipo, começando a ficar habitável, podemos assim dizer, tá ligado? Agora, o que eu vou fazer? Basicamente, eu vou ter que arrumar tudo, né? Então, deixa eu abrir pra entrar um ventinho. Eu vou ter que arrumar tudo isso agora. Tudo isso agora. Cara, vai ser um pouquinho complicado. Então eu quero, primeiramente, pedir desculpa de novo. Eu sei que não é uma desculpa, podemos assim dizer, a mudança pra não ter vídeo. Eu devia estar me organizando até melhor, mas realmente não tô conseguindo. Eu tô tentando de verdade, realmente não tô conseguindo. Tá, tô passando por grandes perrengues de tempo, podemos assim dizer. Mas... Por exemplo, essa semana eu não vou poder gravar na quarta e na quinta, porque eu vou ficar o dia inteiro em reunião e trabalhando. Então vai ser um pouco complicado. Então eu peço muito a compreensão de vocês. Caraca, esse barulho de obra. Preocupante, hein? Preocupante. Peço muito a compreensão de vocês, porque vai ficar complicado. Vou ficar realmente sem tempo. Agora com a mudança e com essas reuniões que eu vou ter agora, vai começar a ficar preocupante. E agora no começo de agosto começa o projeto secreto, tá ligado? E a gente começa... as gravações do projeto secreto. Então, quase. As preparações e gravações do projeto secreto, então vai ficar uma coisa um pouquinho mais corrida. Então, por favor, eu peço que vocês não deem tanto rage caso fique um dia sem vídeo, que nem essa semana. Semana passada ficamos 2 dias sem vídeos, essa semana ficamos 1 dia. E eu peço muito que, por favor, entendam, sabe? Porque tá corrido, eu tô tentando de verdade, mas... tá fodinha. Eu comprei um headset, provavelmente eu posso até gravar vídeos sem facecam, porque eu comprei um headset e agora eu consigo gravar aqui do notebook. Mas basicamente é isso, galera. Dá um update básico pra vocês aqui de celular. Espero que a qualidade de áudio não tenha ficado ruim. Tô ouvindo muitos barulhos, tô ficando preocupada. Tem barulho nesse prédio. Oh my God, meu Deus. Né? Mas é um pequeno update. Agora, muita coisa pra arrumar mesmo. Então... muito obrigada pelo apoio, o feedback do vídeo que eu mostrei a casa foi muito legal. Muitos de vocês ficaram felizes pelo fato de eu ter alcançado essa conquista. Mas é isso aí, galera. Isso, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês entendam. O meu fogão não tá instalado ainda, não consigo comer. Eu já comprei um micro-ondas, tá ali no carrinho. Aí eu vou botar ele aqui, aí eu vou comer muito. É, e eu tenho uma sanduicheira também, que eu já comprei pão de forma e queijo. É, vai ser legal. Então, galera, muito obrigada por assistir. Espero que vocês entendam. Um beijo da Leira. E eu fui, senhores. Fui.